todo mundo junto está preocupado com o bem-estar da região, né? Nós então também seremos parte dessa comunidade. O sonho antigo da GVT está mais próximo do bairro, do cidadão. A gente não tem que pedir para acontecer, tem que fazer para acontecer. O processo começou não só nessa persistência inicial de poxa, vamos mudar, como é que a gente se organiza, como é que a gente vai pra frente. Brincadeiras, jogos de relacionamento que fizeram a gente entender como que é essa comunidade. Eu gosto dessa área de comunicação com pessoas. A gente foi o máximo de convidando pessoas na rua. Né? O processo ele é bacana porque ele envolve as pessoas. Elas se sentem parte integrante do processo. Jogo Oasis, ele é uma tecnologia social criada pelo Instituto Elos e que convida um grupo de pessoas para sonhar algo junto e materializar em 2 dias. Está no nosso DNA a conexão, conectar pessoas, mobilizar pessoas, é isso que a gente faz. A gente faz várias dinâmicas e atividades perguntando para a comunidade qual que é o sonho coletivo para essa comunidade. Nesse caso, a gente está trabalhando com uma praça. Hoje é um dia bem de afeto e, ao mesmo tempo, de produzir esse encontro com a comunidade. Uma voz coletiva que resgata essas outras vozes e consegue ecoar elas, replicar elas de forma que a gente chegue até mais gente, né? Mobilizou muita gente, desde o poder público, a comunidade, diferentes atores da comunidade, então desde classe artística, moradores dos condomínios, moradores das casas. Além da gente melhorar o espaço público, a relação das pessoas que estão envolvidas muda também. Eu conheci um monte de gente que é meu vizinho há anos e eu nunca tinha visto, sabe? Nunca tinha conversado. Então tinha essa ideia de fazer um painel que a gente denominou o poder do coletivo, que tem tudo a ver com a ação que a gente está fazendo na praça. Essa energia de transformação, esse potencial de transformação, talvez seja uma das coisas mais legais que tenham aparecido aqui. Olha, eu acho que o mais importante, na verdade, do que deixar a praça limpa e bonita é começar a criar mesmo um sentimento de pertencimento. Está sendo mais do que uma reconstrução de uma praça, mas você acaba construindo relações, construindo relacionamento. Estou muito feliz de ver hoje nossos colaboradores, moradores do Vila Madalena, trabalhamos juntos para construir um lugar mais bonito, mais gostoso para todo mundo aqui, que mora ali, que trabalha aqui. Um bom começo para a GVT aqui em São Paulo. Praça agora tá arrumada, toda a comunidade pode vir, agora vai ficar lotada, né? Agora que não tem muita sujeira, vai dar pra brincar de várias coisas, várias, diversas. E é legal que aqui junta a comunidade, junta as entidades comunitárias, ONGs, e junta uma empresa. E no final você tem o que existe de melhor na coisa pública, que é que todos se sintam responsáveis pelo benefício coletivo. Thank you.